Milton e o Natal. Na foto só aparece um arco-íris sobre a casa onde Milton nasceu no dia de Natal. Mas a gente imagina lá dentro com o prisma, fazendo um raio de sol dar à luz, no quarto escuro, seu próprio arco-íris. A foto é bonita como um presente de Natal, que se pudesse vir lá fora, ganhar e desembrulhar. Uma hora para as caixas de som pararem de funcionar. Conheci você no banheiro da cantina, cantando muito alto uma marchinha famosa. Não era roxo ainda seu cabelo, não era roxa ainda sua voz. Conheci você num leilão de frangos, fugindo do plantão. Não era roxo ainda seu nome, não era roxa ainda sua mão. Conheci você no maior município em área desse país, roubando uma canoa. Não eram roxas ainda suas fotos, não era roxa ainda sua língua. Conheci você andando de bicicleta na primeira manhã de uma guerra. Não eram roxos ainda seus amigos e o seu corpo não era roxo ainda. Um enorme rabo de baleia cruzaria a sala nesse momento. Sem barulho algum, o bicho afundaria nas tábuas corridas e sumiria sem que percebêssemos. No sofá, a falta de assunto. O que eu queria, mas não desconto, é abraçar a baleia, mergulhar com ela. Sinto um tédio pavoroso desses dias de água parada acumulando mosquito, apesar da agitação dos dias, da exaustão dos dias. O corpo que chega exausto em casa, com a mão esticada em busca de um copo d'água. A urgência de seguir para uma terça ou quarta boia, e a vontade é a de abraçar o enorme rabo de baleia, seguir com ela. Cantiga de Ninar para Monte Sul. Eres the clay, minha fauna, my other dearest passeros, infenso questionnaire dos meus ninhos. Do que tens antes, minha cretil? E outros pássaros planam alrededor de or caixola torácica, like girassóis or schmetterlinge, e ai caine delicatessen fulgam brunes na malheur de toalha da vossa tábua, que balança de manzanas de lotônio, o sossobram sem solaquiolo ao soluço meu. E el pleno século est aranearum a memorandar de gravity ou statistics entre epiderm e shampoo. Bicho da seda of my own chevre, my heart's pageant de carrossel, sussurro de questo lullaby, querencioso nonchalant e talve sorda of mi olvido. Eco, ich, io, je, eu, subjective, mon cowboy, gem deine mula, e con one sonrisa sur la fresse, cargo tu planetoi, heavy et o plumas e paese, meu xodó. Tal qual um atlas, avec avelas e árvores, e everything de solonga sur riachos, mas benzinho gauche de pampers da vida. Base a milha, bem decentum, e tremblo trots dem debaixo de zona, hasta que deslizes under os lençóis de camomila sertualite. Oh, l'alba sorria, de morsos a ictus glutona-se teu focinho avec mis tetras, ronron meu. Se hai rincão, mor longe com mim, mendigo-te. Do not go. Ai, paura da departure, baby boy. Engano geográfico. Então, engano geográfico estar aqui. Ele diz que, desse lado do mar, você deve chamar Limão de Lima. É um fato geográfico, diz. Mas sabe que, na verdade, fala de um erro de deslocamento. Lembra daquela vez, os campos cobertos de neve, enquanto o trem corria na direção contrária? Mas agora era diferente. Você poderia ter saltado ali, em vez de percorrer tantos quilômetros para dentro da floresta verde, negra, branca. Isso era o que pensava na volta. E depois a musiquinha da companhia de trens durante o dia inteiro.
Barcelona nunca estivera tão ensolarada. Era a terceira pessoa que via usando azul piscina sobre a pele queimada. Esse podia ser um sinal, mas apenas se estivesse mesmo ali. O cheiro das ruas, o cloro nos lagos. Não quer ver o acidente na estrada. Apenas uma fresta pela cortina. O sol, uma listra na perna. Tenta virar de lado, não dorme. Pega o livro, olha os campos, as sirenes rodando. Podia ser tarde da noite numa batida. Só que ali o sol, uma listra na perna. Barcelona nunca estivera tão ensolarado. Mas agora o trem seguia para outra direção. Longe dali para sempre. O que você veio fazer aqui? Pergunto. Nunca chovera tanto. Tinha 5 minutos para falar. O chá de menta esfriando no copo e o celular tocando sem parar. Os mapas podem se sobrepor e acontecer de se cruzarem em Rímini. Mas combinam antes, no deserto de Atacama, dali a 50 voltas. Porque se mapas podem se sobrepor, sabe que o tempo não dobra. Apenas se vier o acaso fundamental. Assim, para nossos espaços se cruzarem outra vez na vida e podermos nos reencontrar, é preciso que um acaso fundamental sobreponha dois mapas, ignorando as montanhas e os acidentes, e que faça um sol como naquele dia em que o trem seguiu na direção contrária, e que você parta no dia certo, depois de esperar vários anos. Ela sabia que era assim, e um homem ficava sentado, escondido, atrás do muro, esperando eternamente o acaso e tentando controlar a direção dos trens.